Salve, salve! Aqui, seu amigo Old Smoke Brown. Começando a partir de hoje, uma série de vídeos na qual a gente vai contar alguns causos, contar um pouco da história e algumas curiosidades é, desses instrumentos, diferentões, né? Esses que a gente utiliza aí nos shows e contar um pouco, né? Sobre a origem deles e como eles surgiram, assim, na, é, na música norte-americana, né? Vamos começar falando justamente do slide, né? O slide que não é um instrumento em si, slide é o nome de uma técnica, né? Essa técnica que consiste em deslizar um objeto liso sobre as cordas de instrumentos, no caso aqui eu estou usando um violão resonator, mas essa técnica pode ser aplicada em vários tipos de instrumentos, como o lap steel, como o cigar box, entre outros. Bem, existe muita controvérsia a respeito da origem do slide na música norte-americana. É, a mais provável seria a influência do arco de Didley. O arco de Didley é um instrumento de origem africana que consiste no esticar de um fio, né, uma, uma corda é, sobre dois pontos, né, sobre dois pregos dois orifícios ali fixados esticados é, em cima de uma tábua um pedaço de madeira né é, aonde é deslizado sobre esse fio o, o orifício liso esse instrumento era muitas vezes confeccionado é, na região do delta né lá no sul dos Estados Unidos é, como um brinquedo né um brinquedo para as crianças e teria sido assim o, o primeiro contato né, da, da música americana que estava se formando ali, que estava surgindo é, Com esse estilo, né, com essa técnica musical que é o slide Os primeiros registros de slide no blues do Delta ali em si Vem vem da década de 20, mais precisamente em 1923 é, Quando foi gravado por Sylvester Weaver as músicas guitar blues e guitar rag. Isto nos traz a primeira polêmica a respeito da origem da técnica na música norte-americana, pois há pelo menos 30 anos antes, um havaiano chamado Joseph Kekuku já difundia sua técnica de slide na música havaiana. E é sobre ele que a gente vai falar nos próximos episódios.